Hello, welcome to the stream. Good day. Semente, cal, trigo, aveia. Bom. Fala, Tradigo, bom dia pra você. Beleza? Bora no Discord, cara.
chuva.
Fala, Rio, beleza? Você já comprou esse jogo, cara? Já fechou a live, Dio?
Fala, Tigraide, beleza? Como eu tive uma sexta-feira pra você também, meu amigo. Você tá bom? Bora jogar junto aí. Valeu pelo follow, cara. E aí, meu amigo? Pra você também, não mostre uma sexta-feira. Deus abençoe. Sim, é uma mapa alemão. Bora entrar no Discord? Tem Discord, cara? Hasta la vista, baby. Fala aí, Hayden, beleza, moleque? Que isso, cara? Você tá doido? Acho que não, é?
Oh. Thank you.
Oh,
Lezárom, kajálok, azt nem úgyis majd. Bom, rapaziada, eu vou encerrar a live aí, vou... vou comer agora lá, e depois vamos voltar mais tarde. Quem que entra, quem que tem vontade de jogar, ajudar... valeu, tamo junto. Abraço pra, pra todo mundo que vai assistir ao VOD. Fiquem todos com Deus e até a próxima. É uma última final de semana para todos vocês. É nóis.